Epa! E aí? Conta a tua história. Depois de tanto tempo, né? Por que demora tanto andar de moto? Porque a gente deu um timing, né? Um timing. Mas vamos voltar, né? Se Deus quiser e assim Deus permitir. Bora. Vai pela Arena? Vai pela Caxangá? Você que sabe. Porque pela Arena a gente vai fazer um retorno. Vai pegar o retorno, né? É. Você que sabe o que for melhor. Você que me conduz. Ô, vovô, acorda, vovô. Pra garupa, tu acha mais confortável ela toda fechada ou aquela com os dedos de fora? O problema é numa queda você vai ficar sem a cabeça dos dedos. Então é melhor ela toda fechada mesmo. Uhum. Sei que tá na raladura, né? Já ralando tudo. Buraco aqui, sei lá. Ficou toda atravessada. Meu irmão, como tem gente sem noção.
narrando aí o vídeo, diz onde a gente tá. Aqui é o centro de Camaragibe, minha gente. É Belmiro Correia, essa avenida aqui, certo? É, tem Belmiro e tem Delmiro. Aqui é Belmiro. Eu nunca sei, porque um pedaço dela... É meio a meio, é tudo da minha família, que eu me chamo Delmira, Belmiro e Belmira, Belmiro. É a PS5 aqui, aí em São Lourenço dela tem um nome, e em Camaragibe tem outro. Que acredito que é tudo família, né? É, um é Belmiro e outro é Delmínio. Gouveia. Aí. E aqui faz parte do centro. Aqui de tudo você encontra: lanchonete, pizzaria, restaurante, comida chinesa, japonesa. Tem laboratórios, odontológico, um monte de coisa. Oficina, bastante oficina, borracharia. Mercado Público de Camaragibe. O negócio pegou fogo. Aham. E aqui é onde as pessoas estão organizando para eles virem para cá, onde pegou a parte que pegou fogo, né? Eles, acho que já estão por aí, né? Enquanto não conserta lá. Isso. Estão terminando só algumas coisas que falta para... Mas acredito que eles já estão trabalhando ali. Tu viste que a gente pegou todos os semáforos fechados. Aham, verdade. Que coisa, não? Quando não pega só aberto, pega tudo fechado. Aqui parte agora? É Camaragibe ainda, né? É. Aí aqui tem o açaí e aqui é a praça. A praça de Camaragibe. Enorme. Muito linda a praça de Camaragibe. É bem movimentada. Final de semana sempre as famílias estão ali com as criancinhas para brincar. E não deixa de ser um lazer, né? Familiar. Muito bom. Aqui, como sempre, sempre tem água, né? Impressionante. Aqui já não faz mais parte de Camaragibe, ou faz ainda? Aqui já é Recife. Pronto, aqui já é Recife, minha gente.
de domingo, o pessoal agoniado assim. Já pensou, imagina dia de semana, isso aqui é uma muvuca. Andar dia de semana em Recife, de carro, de moto, tá um caos. Por mais que eles façam a mudança, modificação no trânsito, mas não tem pra onde correr. A hora do pico é sempre a mesma coisa. Ai, que saudade eu tava. Faz mais de mês que eu não ando de moto, na verdade. Porque não quero. Senão tá bem sem energia. Tá apagado. Liga certa, criatura. É assim que acontece os acidentes. O ser humano é falho demais. Você sempre tem que estar atento por você e pelos outros. Que rio é esse? Capibaribe. Aham. Ah, selfie. Ah, pegou verde agora. Tá até medo. Né? Dan, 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 dan. Vermelho. Dois verdes e um vermelho. Esse tinha que ficar vermelho pra não ficar por fora, de fora. Olha a peça. Uhum. Lá na frente já ficou vermelho. Eu só sei que a gente tem a sorte e ele abra, né, daqui pra chegar lá. Mas abriu. Oi? Viu a bicicleta no poste? Aham. Uhum. Quando aconteceu o acidente com um rapaz, não foi? É. Acidente fatal. Verdade. Isso é ambulância? As horas do semáforo. Ih, é, que chique. É da faixa de pedestres. Ah, tá, morrendo sabia. E eu procurando. Eles mudam muito as coisas por aqui.
Você tem hora que fica perdidinho. Acho que aqui na frente é uma faixa, né? Ou a faixa é aqui? Era uma faixa, apagou. Mas o medo é ficar em cima e levar uma multa, né? Ou não? É, mas o principal é deixar livre pro pessoal passar. Por aqui sempre tem uns buraquinhos pra facilitar. Vai mais na frente. Liga a seta em cima. Oh, meu filho. Porque a gente já vai dando sinal de longe que vai entrar, vai entrar, vai entrar. Evita, né? Dar um acidente assim. Pegar você de surpresa. Essa avenida é? Aqui é a BR-101. BR-101. Aqui é o Hospital da Clínica. Esse hospital aqui é o grandão. Hospital da Clínica. Essa avenida é lateral.